mais um pódio, a fechar a temporada. Chegaste direitinho, não tiveste quedas? Sim, felizmente não tive quedas neste Porto Alegre. Vínhamos para aqui com o Porto Alegre, com o campeonato já decidido, não havia muito a fazer. Era só fazer a corrida. Claro que vinha ainda com algumas limitações e venho com um ritmo diferente. Tive Marrocos 3 semanas, cheguei há poucos dias cá, mas ok, fiz um melhor possível sem arriscar, e penso que o resultado foi positivo. Acho que foi bom para os patrocinadores, foi bom para mim, foi um bom treino, e foi um fecho de campeonato bom, claro. Estou contente com o trabalho que fizemos. Ao longo do ano tivemos alguns contratempos que não foram tão bons como eu tinha planeado, mas ok. O importante é estarmos aqui e não termos lesões, poder continuar a trabalhar. Temos uma prova importante no final do ano. Pois, agora, e é isso. Agora é tudo a fundo para o Dakar. Sim, agora é focar o máximo possível no Dakar, nos patrocinadores, renovar alguns contratos que temos e preparar as coisas todas para chegarmos lá e fazermos um resultado positivo.